Tens irritação na garganta? Tens tosse persistente que sai com catarro? Estás engripado? Então, nós temos solução para si. Col, um produto confiável da Syncom da Índia há 15 anos, é um remédio natural para todos os tipos de tosse e resfriado. A Vitacar Pharma sempre acreditou numa solução que pode resolver todos os seus problemas sem complicações. Então, aqui trouxemos Col xarope para a tosse irritante, Col inhalador para o nariz bloqueado e Col pastilhas, uma adição especial das pastilhas, que oferece uma cura rápida e doce para liberar sua garganta e animar sua voz. Disponível em todos os depósitos da Vitacar Pharma e farmácias em Angola. Para mais informações, liga para esses números. Vitacar Pharma. Você confia, nós entregamos.